Olá, jogador! Seja bem-vindo ao canal oficial do Bomba Pet, o jogo 100% atualizado. Na descrição deste vídeo, você encontra todos os links que você precisa para baixar o jogo. Tem para todos os videogames e celular, PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5, computador, PSP, PS Vita, Xbox 360, Xbox One e Xbox Series. Você recebe na hora por download e também tem a opção de receber o jogo pelos correios. Acesse agora o link da descrição para pegar logo o seu jogo atualizado. Não esquece de seguir a equipe Bomba Pet nas redes sociais para acompanhar as atualizações. Já chame seus amigos para fazer aquele campeonatinho valendo uma Coca-Cola. E isso, meus amigos, já estou baixando o meu, aproveitando que tem atualização todo dia. Agora vou indo nessa, jogar o meu Bomba Pet. Oi, a torcida já chegou e o meu time já entrou. O juiz oi apitou, Bomba Pet já chegou. Cê liga na real, porque eu vou te falar. Futebol é Bomba Pet, tá em primeiro lugar. O time quando é bom, a gente não se mexe. Dentinho da baixada, fechadão com Bomba Pet. Oi, futebol atualizado, jogadores de primeira. Oi, time editado, oi, não é brincadeira. Oi, minha mãe, me deixa mais feliz. Me trago um Bomba Pet comprado na Geomatrix. Geomatrix. Tali, tali, tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. Tali, tali, tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Tali, tali, tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. Tali, tali, tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Tali, tali, tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. Tali, tali, tá ligado? E não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Um dia
comprar. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Oi, a torcida já chegou e o meu time já entrou. O juiz oi apitou, Bomba Pet já chegou. Cê liga na real, porque eu vou te falar. Futebol é Bomba Pet, tá em primeiro lugar. O time quando é bom, a gente não se mexe. Dentinho da baixada, fechadão com Bomba Pet. Oi, futebol atualizado, jogadores de primeira. Oi, time editado, oi, não é brincadeira. Oi, minha mãe, me deixa mais feliz. Me traga um Bomba Pet comprado na Geomatrix. Geomatrix. Dali, dali, tá ligado, e não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. Dali, dali, tá ligado, e não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Dali, dali, tá ligado, e não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. Dali, dali, tá ligado, e não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Dali, dali, tá ligado, e não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. Dali, dali, tá ligado, e não é pra qualquer um. Bomba Pet atualizado é o 4.1. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a
gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet.